Close. Salve, rapaziada, estamos aqui nos estúdios Quanta em São Paulo, onde nós teremos o game de terceiro lugar de segunda edição de Slides and Grinds, apresentado por Nike SB, energizado por TNT, com apoio da Blaze. Dois monstros aqui, Luan de Oliveira, Thiago Lemos. Mancha o nosso juiz, quem vai ler as regras para nós hoje, Sérgio Garbi, por favor. Bora, segura ou você segura? Então tá bom, Slides and Grinds é um contra o outro, um puxa, outro copia. O que puxa tem que turnar entre grinds e slides, ou seja, manobra de shape e de eixo. Quem puxa tem uma tentativa, quem copia tem duas. Na última letra, três tentativas. A borda tem 4 metros, por gentileza, aproveitar e correr pelo menos 10% dela, ou seja, 40 centímetros. Porque a gente tira não tema. Tem tira-tema, vocês sabem, obrigado, mano. Tira-temas e nem régua. Se a manobra não sair perfeito, quem decide se valeu ou se tem que repetir? O juiz Roger Mancha. Direito a pedir vela só uma vez, mas a borda escorrega a rodo. É isso. Vamos aí. Enjoy. Quem escolhe slides and grinds? Grinds. Thiago escolheu grinds, slides. Luan começa. Boa sorte aos dois. Game de terceiro lugar, segunda edição de slides and grinds. Vamos aí. Thank you.
monstros aqui, Thiago. Muito da hora. Luan, da hora. Nosso game de terceiro lugar de Slides and Grinds, segunda edição, vencedor, Luan de Oliveira. Parabéns aos dois.